Hoje em frente com a programação da Cultura 1030, do nosso, do nosso, do nosso Cultura Notícias. Levando sempre muita informação para toda a nossa comunidade cangussuense. Agradecer sempre o pessoal da Jaques Oliveira Imóveis na rua Júlia Castilhos, 1502. Companhia do Óculos no Calçadão com lentes e armações em 10 vezes. Nilson Peças na rua Osvaldo Aranha, 195. Móveis de Casa, com certeza, o menor preço, General Câmara, 1418. Funerária Ângelo Pax, na rua Júlia Cassius 1275. Clínica Santo Antônio Ambulatorial General Câmara 1809. Mercado Ruber, professora Deusa Paz do Amaral 219, bairro Fonseca, com estacionamento coberto. Ali é subterrâneo, dentro de casa. Era energia solar na Osório 482. Supermercado Vergara, General Câmara 1242. Laboratório Graça Betim, General Osório 1120. Reverendo Silveira, general, Câmara 980, Prioridade 10, na rua General Osório, 579, em frente à FUBRA. E, Vrag Despachante, documentalista de trânsito. Está conosco, aqui com satisfação, recebendo os estudos da Rádio Cultura, primeira vez, acho que não conhecia os estudos da Rádio Cultura ainda, Márcio Huber Schwanz. Márcio Leandro Schwanz Huber. Márcio Leandro Schwanz Huber. Satisfação, Márcio. Bom dia aos nossos ouvintes. Bom dia, Geraldo. Bom dia, ouvintes da Rádio Cultura Perfeito, então. Um pouquinho da. De... Vamos falar do mercado, né? Márcio, sempre foi da cidade, natural do interior, qual é a localidade? Sempre fui pertinho da cidade, né? Pertinho. É, é natural de interior, no caso, sempre plantei. É, plantação em geral, agricultura, né? Aonde é, onde era a tua localidade? É aqui, bem próximo ao mercado, dá uns 700 metros mais ou menos. Ali nas próximas antenas? É, coisa no alto do Vime. Alto do Vime, é. ali. Né? Teu, teu pai mora lá ainda, né? Mora ali também. ele. E produz também, né? Produz também ali. Pro, hortifruti granjeiros que são comercializados no mercado, né? Isso, uma grande parte dos hortifrutis, então, são comercializados lá no mercado, são do meu pai, no caso, que ele produz. Isso. Márcio, quando é que e como teve a ideia de colocar um comércio e um mercado? Foi, a primeira atividade tua foi mercado, que, como, tu, como começou a tua vida? é então, um cara novo, né? Isso, mais ou menos, né? já não é. É, é... Então, começou, no caso... Com agricultura, né? A gente Isso. plantava muito morango naquela época, de ah. pequena era plantação de morango. Depois, então, foi para o fumo, né? Foi plantação de fumo um, bastante tempo, né? Isso. E aí, meu pai sempre tinha ideia de uh, que comércio era melhor no Sim. caso, para a gente ter uma vida mais tranquila. O, a colônia é bom. Só que é muito estável, tu depende muito. Um ano dá uma chuva de pedra e destrói tua plantação, outro ano uh, colhe muito morango, no caso, e o preço é muito baixo. Então, essas estabilidades aí, meu pai uh, não, não, não gostava muito, então ele pensou em mercado. Isso. E a minha mãe já tinha um certo conhecimento de mercado de quando era. Era jovem, no caso, ela tinha mercado em Morredondo, né? Com os ah, pais tua mãe já tinha mercado é, com os pais dela. Isso. Como é que é o nome do teu pai? José Ruber. José Ruber. Mãe? Isso. Ed Schwanz Huber. Ed Schwanz Huber. Isso. Não é que é Schwanz lá da Sangafu, no quarto distrito por lá, tem um paredão. Morredondo. Morredondo, né? É. Tem ali. São Domingos. São Domingos dois ali. Isso. São Domingos tem São Domingos São Domingos dois Morredondo, né? São Domingos é mais, mais a gente passa no Morredondo. São Domingos aqui divisa com Canguçu aí, passa o Isso Barra, divisa com Canguçu. Divisa ali? ali. É. É. Na é. real até um, um, uma parte da chácara ainda é Canguçu e, e a outra Morredondo. É Morredondo. Quantos anos você decidiu e como que foi tá? Com quantos anos no teu caso vou botar o um mercado? É o pai no caso sempre tinha essa ideia e ele que puxou isso bastante. A gente era dois irmãos, minha mãe e meu pai. Então a gente começou ali em família, né? Foi em 2001, primeiro de outubro de 2001. 2001 a gente começou então esse esse empreendimento, né? Eu sempre fiz a frente então da parte de compras da, da parte de colocar os preços nos produtos ali e fui puxando então desde 2001 a parte de vendas em mercado, né? E aí foi até 2019, uh, 26 de novembro de 2019, quando foi a inauguração então do prédio novo que a gente ampliou. Isso. 2001, então estão 23 anos. 23 anos. 23 anos. Então em 2019, 2001, 2011, foram 18 anos. 18 anos no, é com... no mesmo local. No mesmo local. Tinha ampliado também, né? Não era mais a fórmula que a gente iniciou, né? Já tinha crescido bastante. Só que em 2019 a gente deu um salto bem grande de, de espaço, né? Sim. E, consequentemente, também de vendas, né? Exato. Pois assim, Márcio, 19 anos na, na, na localidade, num bairro de nossa cidade, né? E você decidiu. Tá, mas aí isso aí vamos passar. Vamos, vamos, da, da, daqui a pouquinho para a gente dar uma, uma, uma colocada a mais. A. Era a ideia sempre porque tinha um espaço, tinha que te expandir. Vamos, vamos primeiro ver essa. Aí fosse adquirindo né, imóveis próximos para ter as condições hoje de fazer o prédio que você fez. Sim, é, tinha então duas casas que a gente adquiriu: né? uma lá de baixo, as duas no lado de baixo do mercado e um terreno que tinha no meio, no caso que era do Adriano Telesca e família, né? Então a gente adquiriu esse terreno e aí conseguiu então fazer essa obra nesse tamanho. Isso. Exatamente, esta obra desse tamanho. Você fez um empreendimento grandioso. Ali não tem nem noção hoje, o... como é que foi a coragem, como é que foi o plano? Você quando parou e sentou com o seu engenheiro, com o seu projetista, você tinha noção de que daria para fazer ou não, vou fazer uma parte, vou parar, vou fazer outra parte, vou parar, porque um capital investido até então sem retorno porque não está utilizando ele, né? Sim, mas como no início também, quando a gente começou lá em 2001, então a gente levou sete anos construindo a primeira parte para inaugurar em 2001, a gente aos pouquinhos né, foi chegando nesse, nesse prédio que a gente inaugurou em 2001 e assim também é o mesmo pensamento que eu tive é, para construção desse maior isso a gente faz conforme é, possibilidades né conforme as coisas vão andando a gente vai fazendo sem aquele aquela necessidade tem que fazer né isso. então a gente tem que ter os pés no chão né tem que fazer as coisas devagarinho e tentar fazer bem feito né então a gente Vai levando devagarinho isso. e chegar lá. Tinha noção, assim quando olhou o projeto, né? É isso que eu quero. E aí começou a vir os custos, né? Porque a, a, aquela obra não se faz assim do dia para a noite. Uma obra que tem estrutura, porque aquela laje de sustentação do mercado para a garagem, ela tem que ser muito bem calculada, né? Muito bem estruturada. Eu acredito que só naquela laje ali ela não é uma laje, né? ela é um prédio todo que vai ali na, na, em ferragem, vigas, colunas, fundação. A própria laje ela é muito mais resistente, muito mais grossa do que as outras, né? Com certeza, né? Só que é preciso, é necessário, então a gente uh, emprega um valor uh, para fazer bem feito, né? é então, uma laje de 15 centímetros e depois vem a cobertura em cima ainda, o piso, o piso né? Isso. então ele tem um valor agregado grande uh, naquela época não era tanto quanto hoje <laughs> se a gente levar em consideração era mais fácil porque o grande vilão ainda Sim. o grande vilão ainda é a mão de obra no caso, que, para quem constrói, né? Para quem é o pedreiro, acaba saindo, vamos dizer, não é, um preço, o preço é o que. Não era tanto, né? Não era tanto, mas para a gente que paga ainda mão de obra, é o grande problema de construção. Né? Isso. Ah, você construiu num bairro, né ah, que você teve origem sempre ali, investiu ali. A necessidade do estacionamento. É, foi uma prioridade, não, eu vou botar com estacionamento, eu quero assim. E hoje o estacionamento, ele é um diferencial? Hoje ele é um diferencial, né a gente é, tem 18 vagas sempre ali, é, parece pouco, mas vagas é, que, rotativas, né? rotativas, que então às vezes o pessoal fica meia hora num, numa vaga ali, já desocupa, já entra outro veículo. Então é um, é um bom estacionamento. Né? Faz a diferença para a gente que dias como hoje, então, uh, tem aquele risco de chuva, o pessoal chega ali direto, o calor estaciona também, né? o calor, sobe a rampinha e está fazendo compra, desce, então tu não tem, não precisa passar pela rua, né? Tu entra como direto. Digo, sai da garagem dentro de casa, coloca dentro de casa no mercado, compra, sai do mercado, bota na garagem em casa sem ter chuva, né? É, se tu tiver um portão eletrônico <laughs> em casa, então <laughs> é, é bem isso o caminho, né? Isso aí, coisa boa. mas, aqui o prédio dá para construir para cima ainda não? Dá, dá. É, a gente tem planos futuros ainda de fazer alguma coisa diferente, né? Mas isso o tempo dirá ainda, que a gente não não tem como te dizer hoje o que que vai ser, né? Yes. Quantos metros quadrados de construção hoje tens ali no mercado? De mercado ali são 1.200. De estacionamento e depósito embaixo são 950. Estamos com 2.700. É, e tem mais um porão embaixo de 120 metros. Vamos a 2.200, 2.300 metros quadrados de construção. Isso aí, mais ou menos isso aí. Viu só? 2.200, 2.300 metros quadrados de construção. É, é Botar um empreendimento desse tamanho, mercado, que não perde para ninguém, ele está entre os grandes mercados de Gançul, uh, num bairro de nossa cidade. Como é que foi essa decisão? Você podia pegar esse valor e vir para um centro, vir para um para mais, digamos assim, o que o pessoal chama de movimento. É, desde o início desde época de colônia, então a gente sempre se identificou bastante com a região, né? E quando construiu na, na vila aqui na chamada Vila Fonseca, né? Bairro Fonseca agora. Evoluiu para bairro, né? Bairro Fonseca. Rico, não? A gente também tinha essa aposta como é uma saída de, de cidade, um acesso à cidade, né? E também é uma região que tem uma vila, não é uma vila grande, mas consegue te dar um suporte bom ali assim e sempre na raiz que a gente fala assim no, no que a gente quer fazer, então valorizar aquilo que deu certo, né? Se deu certo, a gente precisa valorizar. Era, eu acho que é injusto tu chegar e dá certo nesse ponto em vez de investir ampliar era aí vou levar para o centro vou levar para outra cidade então eu acho que é um pouco um pouco injusto e eu sempre também acredito o olho do dono em gado então ah sim na parte que tiver dois estabelecimentos você não consegue cuidar assim como deveria de cuidar né então a gente resolveu sempre investir Ali no local que a gente se conseguiu fazer um comércio, né? Que coisa boa. Ah, e hoje o mercado não atende só o bairro Fonseca, atende toda a cidade que a gente vê, pessoas de, do interior, pessoas daquela cidade, de outros do o chamado centro, de outros bairros, indo lá fazendo seu rancho, né? Isso vem. Ah, hoje eu não posso dizer que o freguês, o cliente é de um mercado, né? Ele gira bastante, principalmente os clientes do centro, né? Eles giram bastante pelos mercados, mas a gente tem uma boa clientela que sempre está vindo e fazendo as compras com a gente, tanto da, da parte oposta da cidade, vamos dizer como da, da, do local que a gente está. Então, a gente tem uma variedade grande de clientes. Uh, a gente vê até pelos sorteios que a gente faz. né, Isso. Ganha pessoas, às vezes, de, de lugares que a gente não nem, nem imagina que teria uma clientela grande ali. E a gente começa a pensar, bah, mas fulano é de lá, o ciclano é de lá. Então, a gente começa a ver que tem uma, um, uma grande clientela de localidades é, bem... É, bem diferenciados, assim bem diferentes. Que coisa boa, né? E claro que isso tudo deixa vocês satisfeitos, né? Quantos empregos hoje diretos você gera ali? No, nós temos 25 funcionários hoje, estão sendo contratados mais dois. É, então, 27 funcionários é, será é, a partir de... No dia 20 agora, 27 funcionários tem que era o um mercado. 27 famílias, digamos assim, né? 27 famílias. Então é um, é um Gera 27 empregos, né? Sem falar da produção, que você também compra alguma produção, principalmente da do pessoal do interior, né? Sim, é, pessoal do interior é, principalmente, vamos dizer, batata. Uh, cebola, então a gente compra conforme o pessoal vem produz produzir é. mais emprego que gera, né? Sim, sim. E também os empregos uh, indiretos, indiretos, né? É. O pessoal que faz as descargas, é, bastante, é, bastante emprego nessa nessa área, porque são muitas descargas que faz no, no mercado hoje nesses mercados grandes. É, tem, toda hora tem caminhão, toda hora tem chapas que falam né? ajudando, E isso gera valores também para eles. Né? Sim. Eles ganham por descarga de caminhão, no caso, né? Por descarga de caminhão. Exatamente. Então, quer dizer, mais gente sendo empregada. E ali numa descarga de caminhão também, lá vai lá, mais cinco, seis, oito, 10 pessoas. Dependendo. É, no da... Normalmente duas pessoas uh, são contratadas ali pelo motorista né, para fazer a descarga. Isso. de cada caminhão, cada caminhão e aí vai durante o dia, são vários caminhões, são vários caminhões, é. coisa coisa boa. Ah, como é que é o preço, né? Porque aí tem a logística de preço para adquirir pelo melhor preço, fazer a melhor oferta, né? É uma briga também, né? É, a gente tenta comprar então produtos sempre à vista, é, o menor prazo possível para conseguir um melhor preço e também volumes. Hoje é, eu, eu diria que no mercado a gente compra bastante, a gente tem bastante estoque, né? A gente compra volumes altos, é, praticamente como fosse atacado muitas vezes, né? Então, para conseguir preço e condições e a nossa margem também é uma margem mais parelha, não é uma margem assim que oscila muito. Tem mercados grandes, a gente sabe, e trabalham com, às vezes, com oferta praticamente preço zero de custo, né? E fora das ofertas, às vezes, chegam a margem de 100%. Né? Então, é uma diferença grande. E já a gente não trabalha assim, a gente trabalha com um preço mais médio. Então, eu eu, eu acho injusto pegar e comprar um produto ali e colocar a uh, margem zero, favorecendo aquela marca, e a outra marca que está o mesmo preço está ganhando 100% em cima. Então a gente trabalha numa margem mais parelha uh, para ajudar isso aí também. Então não tem aquela oscilação grande de margem. Né? Isso eu acho também é uma coisa que ajuda na, naquela conversa entre amigos falando assim: "Ah, falar ah lá, é bom de preço", porque às vezes não adianta ter preço num produto, vou lá, cinco, seis itens e uma diferença grande depois nos outros. Então tu vai pagar se tu comprar é. nesses mercados grandes, tu vai acabar pagando uma diferença naqueles outros produtos que tu não o olhou, não tá na, no, que não estão tá na oferta. Então a gente tenta fazer um preço estável para todas as mercadorias. Isso, isso. A no gente que entra alguma promoção, mas é justamente para não é tanta diferença do do, do, do um para o outro né isso isso a nossa promoção hoje ela dificilmente cruza de uma margem de 10 por cento a vamos ver se ela tá um real o produto a tá um real é, dificilmente ele vai baixar para menos de 90 centavos na oferta né porque a gente não tem uma margem tão grande para queimar naquele produto né e exatamente Hoje o mercado Uber é o um mercado completo. Vamos começar um pouquinho falando da fruteira, né? Vamos pegar um pouquinho da fruteira, né? Que a gente viu ali, vocês montaram ah, uma fruteira enorme e muito bem organizada, né? O... É, a gente tentou, né? <laughs> tentou organizar uh, essa parte muito. O pai ajudou a gente, né? Que como ele entende bastante de área de cultura. Eu entendo, mas ainda posso me dizer bem, bem menos do que meu pai. Então, uh, ele ajudou bastante. Ele acha que sempre tem que ter bastante produto, né? tem que ter bastante oferta. E o nosso pensamento sempre foi na fruteira ali: quem não perde também não ganha. Então, se a gente não tem produto, chega a pessoa e quer comprar ali 2, 3 quilos e. Quando vê, não tem, né? Fica, fica ruim. Então, a gente tenta colocar bastante produto, mesmo a nossa perda, às vezes, sendo um pouquinho mais alta, mas ter a, disposi uh, a disposição das pessoas. Servir o, o cliente, no caso. serviu o cliente. Açougue. Açougue, açougue já, já tinha um nome forte, na açougue continua, né? Continua forte. Uh, a gente tenta priorizar a qualidade, né? que poderia se conseguir esses preços menores com produtos inferiores hoje tem uma, uma grande variação então se você vai comprar uh, uma carne de nuvilho, no caso ou uma carne de vaca né? então tem uma, uma grande variação de preço a gente sempre tenta pegar então essas carnes mais tops né Uh, a nossa margem é um pouco menor então ajuda a chegar no preço do, uh, dos outros mercados né? só a questão de qualidade de produto às vezes uh, acaba trazendo a alguns mercados um pouco mais de diferença de, de valores, mas assim no geral o nosso valor também é um valor muito fixo não varia muito né? então eu eu acredito que a gente está bem posicionado uh, em relação aos outros também. E por isso que a gente mantém uma venda boa. Perfeito. Padaria e confeitaria. Eu já olho para o meu relógio ali, o Marcelo já está chegando ali. Hum. Mas, padaria e confeitaria. A gente vê ali bolos, tortas, né, salgadinhos, pães de tudo. É uma padaria completa também? Completa. A gente tem hoje uh, cinco pessoas envolvidas na padaria. Né? Então te dá um suporte bom, é, eles conseguem fazer principalmente na parte de tortas ali, de salgadinhos a gente tem conseguido fazer um bom trabalho, né? As gurias que fazem ali também é, conseguem fazer aquelas tortas bem caprichadas, né? O pessoal gostoso, pode né? po, é, pode pedir também às vezes pela aparência, ah, eu quero um que seja de tal formato, né? Então elas conseguem fazer, que coisa boa. Também ali no mercado Uber, Bairro Fonseca, na Paz do Amaral, vocês têm um setor hoje que cresceu muito, que é o pet shop, né? É, Rações e... Supra necessidade, né? Sim, a gente... Uh, a gente até tem trabalhado muito em cima do básico, né? No pet shop. Que tem muitas coisas que a gente teve que deixar de lado. Que no caso, shampoo... Essas coisas assim, precisaria ter um veterinário, né? A gente Isso. foi cobrado. Então, às vezes, mercados pequenos ah, tem num, num, num botequinho, tem um shampoo, e no mercado vocês não têm. É que a gente, às vezes, é visado, né? Sim, sim. E aí chega um fiscal, certo dia da Receita, lá, um fiscal uh, federal, e diz para mim assim: ó, oh, tu tem um veterinário. E aí, <laughs> eu, não, então. Tu tem que retirar isso da loja. E foi isso que a gente fez, né? A gente retirou então uh, parte de shampoo, de sabonete, Sim. porque teria que ter um veterinário responsável. Isso. Eu digo, o complexo na base da alimentação, a ração, a, essas coisas, aí o é livro tem, tem tudo, né? Isso, isso. Essa parte assim a gente trabalha, mais o básico a ração, a areia de, de gato. Um, alguma coisa de daqueles bifizinhos uh, aqueles ossinhos aquelas perninhas de galinha de cachorrinho uh, uh, para morder para comer para morder para brincar, brincar pra pra brin todas as coisas para frente é, né? para brincar isso e o mercado não se fala né mercado completo né tudo do gênero alimentício completo né em setores bebidas também né setor de bebidas também a gente tem uma uma grande venda né então Uh, claro que sempre tem coisas para fazer sim, vai, sim. a gente nunca pode se dar totalmente satisfeito porque a gente sabe que as mudanças tem que ir fazendo diariamente né uh, o consumidor vai mudando o gosto das pessoas vai mudando então a gente tem que estar atento não adianta a gente querer vender uma coisa se a pessoa quer comprar outra né Isso. então a gente precisa estar sempre fazendo mudanças né mas acredito que, em geral, a gente está bem nesse quesito de mercado. Muito bem. O horário de funcionamento, do mercado? Ele é único, né? De segunda a sábado, né? Isso também é uma coisa que a gente, vamos dizer, tem uma metodologia antiga, né? A gente não gosta de mudar muitas coisas, então é, das 8 horas às 12 horas, das 13 e 30 horas às 19 horas, de segunda a sábado. Isso. E aí no domingo a gente não não tem o atendimento, né? Isso aí já faz um tempão, né? Desde que não teve mais horário de verão, então foi esse horário que a gente uh, tá praticando, né? Quando tinha horário de verão, aí sim a gente se obrigava a mudar alguma coisa, né? Isso, isso. Mas fora isso, a gente mantém sempre o mesmo. Entrega vocês fazem? Fazemos entrega na cidade, na no interior. Na cidade aqui, uh, acima de R$ de 70,00 e abaixo de R$ a gente cobra R$ 5,00 de frete. Acima de R$ 120,00 a gente não cobra entrega. Né? Uh, no interior a gente sempre combina, conforme a localidade, aí a gente coloca o valor do frete para a pessoa. Mas que é um, apenas um custo, né? Um custo só. Ah, e não. muitas vezes para o interior a pessoa vai junto ainda com, com o rancho, né? Isso, não paga a passagem do ônibus. Não, não paga. E vai até em casa. Vai até em casa. Muito bem, conversei com Márcio Schwanz, Márcio Leandro Schwanz, Schwanz, Schwanz. Huber. Do Mercado Huber, professora Neuza Paz do Amaral, bairro Fonseca, com estacionamento próprio, um estacionamento subterrâneo, chega ali, estaciona... Por dentro de casa, sobe a rampa, faz as compras, pega o carrinho, desce lá, põe no porta mal do carro, com toda a tranquilidade. Márcio, esse é um empreendedor, Márcio Rubio está aqui, né? recebeu isso, esse título aqui, ele é. do. Esse aí, no caso, são pesquisas feitas né, por empresas. Esse é o segundo desse ano, são empresas diferentes, que fazem as pesquisas, então. E colocam assim nas perguntas quais os mercados que mais gostam de fazer compras ou algumas coisas assim desse, desse gênero, e acabou dando o nosso nome em primeiro lugar. É a segunda pesquisa desse ano que aponta então a gente em primeiro lugar. Coisa boa, parabéns a vocês. Márcio, muito obrigado, sucesso é para vocês. Pode contar sempre com a Rádio Cultura. Hoje temos aqui, o Márcio trouxe um banner, né? Para nós né, marcar aí a presença junto aí ao Márcio e tudo mais. A gente que tem ido dar seguido, a gente tem feito com várias conversas. O Fonsequinha também tem acompanhado com os rádio shoppes lá Isso. Um grande abraço para ti para tua família e para todos os funcionários que são muito gentis sempre quando a gente vai lá para a gente fazer as compras o pessoal tem uma um carinho e uma dedicação pelo cliente lá parabéns aos funcionários também com certeza eu sempre repito isso a gente fica contente trabalha então todos os dias assim tentando fazer o melhor uh, pelo cliente né pelas pessoas né e e sempre tentando ser agradecido, né? Isso. Porque a gente precisa saber que a gente saiu de um status, vamos dizer, de um, de um mercado pequeno, e hoje está em desenvolvimento, num mercado grande. já grande, e também entre os principais uh, mercados em vendas. Né? Não vou dizer que um mercado pequeno ou um grande é maior, melhor ou pior mas no caso em questão de vendas hoje a gente está entre os principais uh, de Canguçu, né? Então agradecer o nosso cliente que vem faz as compras com a gente e também deixar aquele convite que a gente sempre deixa que o pessoal venha conhecer também aqueles que não conhecem venham conhecer o mercado a gente está de portas abertas uh, para recebê-los e tentando sempre fazer o melhor para conquistá-los também e de repente possam ser nossos clientes também. Tá certo então. Esse é Márcio Leandro Johns Rúvio proprietário do mercado Rúvio sempre com a sua simplicidade sempre com a sua, né, a sua o seu carinho né e a gente quem olha o Márcio aqui está lá trabalhando no mercado outro dia cheguei lá tinha estourado uma cerveja ele está com a nem vou te apertar mas que coisa é nenhuma Pena nós não ter tomado aquela cerveja, mas molhou o fardim, puxou, caiu, né, Marcelo? Marcelo já está aí tomando água, né? Pena nós não ter tomado aquela cerveja, então estourou, né, Márcio? Pois é, acontece, <laughs> né? Acontece. Tá bom então. Obrigado a todos, obrigado mesmo aí ao carinho da audiência, pelo nosso Deus por mais esse dia e que nos permita voltar, voltar amanhã às sete e meia. Oito horas e quarenta e sete minutos.